O Ministério do Meio Ambiente divulgou o resultado da seleção das instituições que farão parte do projeto Salas Mais Verdes. A escolha foi feita por meio de análise do projeto pedagógico com base em critérios relacionados à prática de educação ambiental. A chamada pública teve 86 novas salas selecionadas. A lista pode ser acessada pelo site gov.br/mma. De acordo com o Ministério, as Salas Mais Verdes são espaços dedicados ao desenvolvimento de atividades voltadas a temas sobre conservação e uso sustentável do meio ambiente e dos recursos naturais. Entre os objetivos das Salas Mais Verdes estão o incentivo à educação ambiental e sustentabilidade, implantação de espaços ligados à educação ambiental. Divulgação de projetos, iniciativas e ações desenvolvidas pelas Salas Mais Verdes das plataformas eletrônicas do Ministério do Meio Ambiente. Da Rede Nacional de Rádio em Brasília, Roberta Lopes.